Nossa, ela tomou conta de tudo. Já tá nascendo lá. Olha só, tá lindo. Isso aqui não dá trégua mesmo, viu? Como é que poda essa árvore, né? Só dando flores. Bora ver se pegou. Eu acho que pegou, ó. Olha, tá pegando. Só a flor que morreu. Pegou. Ok, tem uns 15 dias, não tem? Olha, ela não morreu. Ela vai pegar. Tem que pegar. Ai, minha graminha tá ficando verdinha. Ó, que lindinha. Aqui. Tá crescendo a minha pata de elefante. Nossa. Gente, mais de uma semana mais na minha casinha. Cheguei, plantinhas. Isso aqui eu deixei na água porque não tive tempo de plantar ela. Cheguei! Cheguei, casinha! Olha que legal! Meu Deus, minhas batatas pulgas. É minha batata pulga, não, minha. Açafrão, gente! Ô dó, gente, não plantei, bichinho, tinha até esquecido dele. Olha, pegou tudo, olha seu lambeiro. Ô dó, foi mão que me deu, olha. Cheio de mudas. Pedindo socorro pra ser plantada. Chegamos, chegamos. Nossa, olha o mamão. Nossa, nem os passarinhos tá querendo mais mamão. Tanto mamão que eles comem. Olha, gente. Nossa. Eu tenho que tirar os podres e jogar fora, não pode ficar aí não, pra não chamar a mosca. Olha só, se fosse abóbora, não é abóbora, pé de cabaço. Cara, mas tá bonita. Tá tomando conta de tudo. Deixa eu ali abrir a porta, depois eu volto a gravar. Nossa, gente, olha, mais de uma semana sem vir aqui. Ai, meu Deus, que saudade. Olha isso aqui, gente. Eu pensei que fosse abóbora, ó. E dela branquinha. E tá. E sabe por que tá vigorosa assim? Porque aqui foi onde eu enterrei meus restos orgânicos de verduras, ó. Enterrei toda aqui. E aí acho que a semente dela pegou aqui. E aí o que acontece? Ela tá linda assim. Eu não vou deixar ela se espalhar tanto assim, não, porque. Vou cortar, né? Pronto. Dá dó, né? Mas tem que cortar, ela não pode. Chega. É o jeito, né, gente? Separar ela. Olha. Tá muito linda. O esposo disse que quer pra me cortar. Porque não quer. Pronto, olha aqui. Você ramou todo aqui no meu figo. Vixe, coisa feia. Quer dizer, tampou tudo, né? E o cheiro dela não é bom, não. Nossa. Tadinha. Sinto muito, mas vou ter que cortar você, minha filha, porque não dá. Tem demais. Olha o meu pé de milho. Já tá embonecando. Já tinha se agarrado todinho aqui no meu pé de figo. Gente, o feijão perdeu de novo. Perdeu tudo. Tanto de feijão. Bom de fazer uma farofa. E feijão tão caro, né? O que é isso aqui? Você já viu? Abóbora. Essa aqui? Diferente. Isso aqui é abóbora? Nossa. Tá é várias mudas, né? É, foi no resto de... Acho que foi até eu que joguei. Nossa. Ah, várias mudinhas, né? É. Nossa. Pegar e replantar. Certo. Você comprou essa aqui? Aham, só agora só puxar. Eu vou ver a laranja agora, minha mexerica. Ah, minha hortinha. Tá crescendo, ó. O coentro. Tá cheio. Meu coentro.
Nossa, os pés de. Deve ter crescido. Ó, ó, meu couve. Que coisa. Já vamos com meu couvezinho aí? Minha couve. Estou recuperando. Nossa, pé de maçã, ó. Cuidado com aí, Aqui tá passando cheio de plantão muda, para né? aqui. O pezinho de maçã. Tá cheio de quiabo, tá? Ah, certo, tem que cuidar. Tudo cheio de quiabo. Uhum. Vi, estou vendo aqui, ó. Cheio de pé de. Cheio de quiabo. Cadê? Essa goiaba ficou meio estranha, né? Caramba, mas tá sujo o restante. Espera a Bela chegar pra limpar. Bora passar aqui. Parece que choveu mesmo essa semana. Menino, bora ver minhas deliciosas. Só tenho medo de formiga. Ou coisas piores. Meninas, as galhas chegam a estar caídas. Bora ver aqui? Aqui, ó. Tirar aqui que tá. Olha que delícia. Nossa. Nossa, deu também. Fica aqui no chão. Tá feio pra entrar aqui. Tá muito. Tá muito. Escuro. Bora. Que delícia. Olha. Não cresceu muito não, mas. Na boa de verdade, tá Tá caindo. caindo? Olha o tanto de laranja. Nossa, que legal. Nossa, tanto tempo longe. Uma semana, olha que delícia, ó. Não deu muito maracujá esse ano, não. Maracujá não deu bem esse ano, não, né? O quiabo engrossou. É 4 horas, só daqui a pouco o sol vai se pôr. Mais de 4 horas. Mas acho que já é mais mesmo. Meu Deus. Ó, o figo. Já foi devorado por um bichinho, ó. Besourinho. A mosca da fruta, olha. Tá ouvindo? Como estão vocês, gente? Agora já é 4h30 da tarde, já está quase escurecendo. Já cheguei, já fui colher e agora vou levar para a vizinha ali, os novatos que compraram aqui a chácara. Estão super felizes, estão ali limpando, já dando início à sua chácara. Vou lá levar para eles um pouquinho das bênçãos que Deus me deu, né? Compartilhar com eles. E bem, sejam todos muito bem-vindos novamente. E vamos ali, gente. Hoje é sábado. Deixa eu olhar antes que eles vão embora. Não sei se eles vão deixar eu filmar, né? Mas eu vou lá. Pronto, gente. Eu vou levar aqui, ó. Tô chegando. Acho que eles... meus 9 vizinhos aqui. Hã? Pronto. A bênção do meu quintal pra vocês. Isso, não. E ainda trouxe a faquinha, mãe. Ué, porcão. Tudo bom, tia? Prazer. Você tá, lindona? Vem, oi, tia. Prazer. Não, mostra esse aqui é a sua cara. Olha. Beleza. Ei, Deus não bom, ficou muito bonito por causa da falta de na época do gente, sol? Como é que não você é bom gosta ter uma disso aí? vizinha dessa? Aí eu já cheguei já devorando não, tudo aqui. Ah, se eu soubesse demais, menina, amiga, deixa eu ver. Deixa eu ver se tem mais mexerica. Deixa eu ver. Pra nós é porque eu, ok, essa aqui é mexerica, essa aqui é mexerica. Olha, é porcão, não? Pronto. Não sei se é porcão, o resto é laranja. Não tirei mais porque tava meio sujo lá dentro, eu fiquei com medo muito de obrigada, tirar. Não de entrar dentro do mato, né?
Com pressa? Não, isso é natural. Pensa aí, minha natural. Paixão que eu tenho por isso. Ah, fala, gente, não, é bênção de Deus, viu? Eita, obrigado, viu? Deus abençoe. É um prazer. Nossa, boa. Ai, que delícia, olha aí. É muito gostoso. Deixa eu ver. Toma, amor. Vai, prova aí logo. Aí amanhã cedo eu vou ver as que tem mais lá. A boca chegou agora. Vê aí que delícia. Ô, gente, só saber que você não compra na feira. É. Você colhe. Esse é o prazer, essa é a minha alegria. Nossa! Quando eu levo a abóbora pro pessoal lá e falo, ó, se eu souber que você jogou a casca fora, não te dou mais. Bom dia, gente! Bom dia! Tudo bem? Como é que está vocês? Estamos hoje mais um dia, gente, depois de uma grande colheita de laranja, mexerica, né? Chegamos aqui no sábado, não deu para postar o vídeo no sábado. Infelizmente, aí não tive nem terminar. Faltou energia, faltou internet, faltou tudo. Hoje já é um novo dia, gente. Não pude nem começar o vídeo com vocês. E já tô começando e finalizando ao mesmo tempo. Agora nós vamos partir para esse mundo aí, gente. Vou lá no Prado, vou lá em Alcobaça. Não, vou no Prado não. Vou em Alcobaça e Guaratiba. E o que der para mim mostrar para vocês, eu vou mostrando. Então, bom dia para vocês. E vem com isso aí, gente. Vem pra roça, vem. Bora só. Vamos lá. Até ali um pouquinho na praia para você ver. Olha, peguei esse lugarzinho aqui, tá mais vazio, mais isoladinho, né? Olha só, vamos lá. Tá vendo? Tem Alcobaça aqui, é mais próximo, tá vendo? Da orla, ó. O mar é mais próximo da orla. Agora lá em Guaratiba é bem distante. Rapaz, olha a coragem daquele casal lá. Nossa, lá no meio. Muita coragem, viu? Olha. Delícia, gente. Nossa, tá uma delícia, gente. Nossa, que delícia, gente. Nossa, mas tá quentinha, quentinha, quentinha a água.
Agora, gente, é 3 horas da tarde, 3:30, tá? Tá nublado, bem nublado, mas a água está simplesmente divina. O sol não está quente e a água está morninha. Mês de abril, né? Final de abril. E essa praia é deliciosa. Oh, meu Deus, que coisa boa! É isso aí, minha gente. Ali é o farol. Tá vendo? Vem pra praia, gente! Oi, gente! Olha onde eu estou, gente! Estou procurando a minha amiga Leide, que sumiu! Aproveitei e vim visitar a Leide, mas Leide ainda não apareceu, gente. Eu não sei onde é que anda essa mulher. Eu vou ver se eu encontro Leide, gente. Aquela mulher que eu encontrei, que eu trouxe lá de Minas Gerais. Que largou tudo no caminho, largou o seu carro no caminho. Tem alguém aí que deve lembrar daquela mulher que eu peguei lá no rodoviária. Pois é, gente. Ela tá aqui na praia, já tá morando em Alcobaças. É uma aventureira, gente. Só que ela não tá atendendo o celular. Eu acho que ela tá. Eu acho que ela tá na praia. Enquanto eu não encontro com o Leide, eu vim aqui mostrar o mar pra vocês. Maravilha, né, gente? Vem pra Alcobaças, gente. Vem pro Prado. Olha só que legal, gente. Praia maravilhosa, gente. Deixa eu molhar mais o pé aqui. Gente, eu vou sair de trás. Gente, tá morninha, morninha, morninha. Que delícia, gente. Meu Deus do céu. Faz tempo que eu vim nessa praia, gente. Eu gosto, vou muito em Guaratiba, Prado. Mas não vem a Alcobaças. Tá ótima a praia. Tá ótima. Nossa, pena que eu não vim preparado para curtir uma prainha, viu? Só para mostrar para vocês aí que eu também gosto de praia. Então é isso aí, gente. Vamos lá, vamos lá. Vamos ver se eu encontro o Leide. Vamos ver o que que rola agora, né? A partir de... Vamos ver o que que rola daqui para frente. O que rolar eu vou filmar para vocês. Bora lá, beijos. Vou virar aqui. Gente, olha onde eu estou de novo, gente. Já saí de Alcobaças. Já andei. Vou tirar pra, peraí. Já andei por esse mundo, velho, como diz o povo. Já fui em Guaratiba hoje. Já filmei, gente. Vocês vão ver eu com essa roupa aqui em vários vídeos, acho que uns 3 vídeos, viu? Agora estou aqui no Point. Aqui é a caminho da praia, aqui, ó. Tinha do queijo. Eu ainda não tô comendo meu queijinho delicioso, que eu tenho que. Eu sou intolerante à lactose, né? Mas tô tomando aqui uma coisa aqui gelada, porque o calor é demais. Amigo Gero dos Estados Unidos, foi aqui que você comprou sua chácara, viu? Aqui é o seu vizinho, viu, Gero? Aqui é seu vizinho, aqui é o pontinho do queijo, onde você vai tomar o seu cafezinho da tarde, café da manhã, viu, Gero? Então, meu gente, pois é, gente, muito quente, abafado também, né? Olha só, coisa linda, viu, gente? Olha que beleza, olha. Olha que vista linda, tá vendo? Meu celular foi... Tá bagunçado aqui, tá saindo escuro. Então, gente, tô indo pra casa agora, viu? Já tá chegando a noite, já é 4 e pouco. E não deu pra gravar muita coisa. Eu fui à tarde Leide hoje, gravar com Leide, né? Fazer aquela entrevista pra Leide. Não deu certo. A moleca tava na praia, né? Não tava atendendo o telefone. Não tava atendendo o celular, a Leide. Então vou deixar pra próxima, gente. Já marquei com ela várias vezes e não deu pra ir, tá bom? Então é isso aí. Eu vou encerrar o vídeo por aqui, gente, porque vai que não dá tempo pra encerrar, viu? Comecei ontem à noite lá em casa e não deu pra terminar lá porque faltou energia, né? Faltou internet. E agora é isso aí. Faço
passando aqui só para agradecer vocês. Mandar um beijo para vocês aí, minhas queridas e meus queridos. Valeu, gente. Todo meu coração. Muito obrigado. Que Deus abençoe cada um de vocês. Vamos que vamos. Beijão, meninas. Meninos aí. Um abraço para vocês. E vamos tomar geladinho aqui, porque tá calor demais. Tchau, gente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beijos. Da tarde, coisa mais linda lá, o sol tá se pondo. Beijos, boa noite para todo mundo.